que existem vários tipos e maneiras de arrecadar dinheiro na Universal, isso todo mundo sabe. Uma das maneiras é da envelope, né? É da envelope, é preparar uma campanha, é abrir a Bíblia, inventar uma campanha para tirar dinheiro do povo. Mas esse modo que você vai ver agora é o modo inusitado de tirar dinheiro das pessoas. Você quer ficar sabendo como é que é? Sim ou não? Então fique comigo. Eu sou Marcelo Roque. Esse é o canal Tudo Pela Verdade. Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Outro dia eu estava conversando com um amigo meu que assiste o canal. Ele falou assim: Marcelo, por que você não se apresenta mais dizendo que é um ex-pastor, que ficou quanto tempo, papapá? Porque eu vi que ficava, eu, Marcelo, eu vi que ficava uma coisa maçante. Eu fui ouvir os meus vídeos, ver os meus vídeos, e vi ali toda a vida falando a mesma coisa, né? Então eu resolvi eu mesmo tirar para não ficar maçante para vocês, porque nosso papel aqui é informar, é trazer para vocês uma ideia do que é o sistema religioso, para você pesquisar, tá bom? Então, se você está chegando aqui no canal agora, por favor se inscreva, dê o seu like, ative as suas notificações e nos ajude compartilhando. Tá vendo esse vídeo aqui, gente? Tá vendo esse vídeo aqui? Ou aqui, sei lá, aqui talvez, não sei se vai estar aqui, se vai estar aqui, vai estar aqui, enfim. Se você está vendo esse vídeo e você não assistiu ele ainda, assista porque tá muito interessante esse vídeo, tá bom? Tá muito interessante mesmo esse vídeo, tá bom? Vamos então ao nosso relato de hoje. Nós vamos ver o que está acontecendo. Qual é esse modo inusitado que a Universal ou alguns pastores estão fazendo para ganhar, ou ganhar não, né? Para tirar dinheiro das pessoas. Vamos lá. O pastor jogou os envelopes para o céu igual sorteio do SBT. Você já viu uma coisa dessa? Hã? Ah, gente. Eu já vi um pastor mercenário lá na Igreja Universal do bairro Santa Luzia, em Criciúma, que foi um pouquinho, bem na época que eu estava saindo. Eu esqueci o nome dele agora. Aloísio. Pastor Aloísio, que saiu da instituição e foi abrir outra para ele. Até me convidou para abrir alguma coisa no bairro lá. Eu não quis, né? Bom, ele pedia pra obreira. Tinha uma obreira que ela casou com um pastor. Ela casou com um auxiliar, né? Não sei se tá hoje, a obreira Juliana. A obreira Juliana ficava na porta e já entregando envelope pra cada cidadão que entrava. Fogueira Santa de Israel, ela entregava na mão do membro o envelope da Fogueira Santa. Depois, o pastor pregava e a pessoa ficava com vergonha e não devolvia o envelope. É verdade ou não é, Juliana? Sim ou não? É. Então vamos lá. Fala, Marcelo Roque, tudo bem? Espero que sim, meu amigo. Então, Marcelo, é o seguinte. Queria aqui expor um relato e queria pedir que não me identificasse, pois ainda me encontro no sistema. Que coisa linda, gente. Eu como eu disse uma vez que eu comecei, quando eu comecei a denunciar esse sistema podre, eu jamais imaginaria que alguém pudesse entrar na cabeça de um pastor ou de uma esposa de pastor da Universal. Porque como eles são preparados, como nós éramos preparados para nos blindar para isso. Não deixávamos nada, ninguém, força nenhuma entrar em nossa mente para que nós
viéssemos nos desviar desse sistema, o sistema do Macedo. Pois bem, então, por que eu disse coisa linda? Porque são muitos pastores me mandando mensagem. E eu agradeço a você. Muitas esposas, eu agradeço a você, senhora, que está mandando, contando como está esse sistema que está ruindo de dentro para fora. Nós sabemos disso. Vamos lá, então. Ela disse, eu me encontro, ou ele, né, no sistema. Há pouco tempo tenho acompanhado o seu canal, preste atenção. E confesso que tenho aberto os meus olhos. Ontem eu falei na live o seguinte, se você não assistiu, vai lá no canal do Davi e assista. Eu falei o seguinte, que nós temos o trabalho, eu, Marcelo Roque, conhecedor do que, o que se passa por detrás das cortinas deste teatro chamado Igreja Universal do Reino de Deus, eu tenho o papel de botar aquela pulguinha atrás da sua orelha. Porque eu não quero que você acredite em mim, não, eu não quero. Eu quero que você me ouça e você vá pesquisar. Quando eu falar para você, o Macedo, ele é dono de um apartamento de 16 milhões lá em Miami. Assim, não, mentira, Macedo é um homem de Deus. Pesquise, coloque no Google, dá um Google. Quando eu falar para você que bispos são donos de empresas milionárias, é para você ficar com aquela pulguinha, será que é verdade? Você vai pesquisar. Não acredita em mim, vá pesquisar. Então nós temos esse papel. E aí é que vem aquela coisa. O pastor, ele não tinha informação, a informação chega até ele, e daí ele vai pesquisar e ver que nós estamos certos. Que aquilo que nós estamos falando bate com tudo. E daí ele começa a abrir os olhos, começa a sair do sistema. Então, vou contar para você uma situação que aconteceu hoje. Olha a criatividade desses homens. Na reunião de hoje, o pastor perguntou às pessoas o seguinte. Então, o pastor fez a reunião e perguntou. Vamos lá, o que, que o pastor perguntou, será? Quem precisa de uma bênção aqui, pessoal? Quem é que precisa? Será? Que ninguém precisa de bênção? Aí todo mundo levantou a mão. E a verdade é essa, né, Marcelo? Todos nós precisamos de uma bênção, não é mesmo? E aí que a sacada de mestre entra, né? Sabendo do que mexe com o povo, sentimental, o pastor vai lá, planta envelope sem base bíblica nenhuma e sem palavra de base. Aí pede os envelopes e fala, a tua bênção está aqui na minha mão. Ah, meu pai. Gente, você que me acompanha há mais tempo aqui, você sabe que a maioria dos relatos eu leio com vocês aqui. Mas será que o pastor pegou, jogou os envelopes para cima e fez um sorteio, será? Pega o seu envelope, pegue. Vamos lá, mas vamos terminar de ler aqui. Ah, meu pai. Eu vou consagrar e jogar eles para o alto. E você vai pegar se você tiver... Eu disse que o Macedo, ele faz exatamente isso, tá? Ele faz exatamente isso. Ele pega todo o dinheiro que ele arrecada e fala assim, ó, vou jogar pra cima. Aquilo que Deus pegar é dele, e aquilo que cair no chão é meu. Pra um bom entendedor, meia palavra basta. É uma metáfora, mas você que é esperto, você entende. Vamos lá então. Ele jogou para o alto e disse, quem tiver fé, vai pegar. Aí eu comigo pensei o seguinte, não é possível que ele vai fazer isso. E foi o que ele fez. Não dá para acreditar nessas coisas, Marcelo.
E eu acredito que vai ter muitos que vão assistir esse relato que não vão acreditar nisso. Mas eu estou dizendo, o pastor fez igual como fazia antes naqueles programas do SBT, aqueles de sorteio. Não dá para acreditar nessas coisas. Dá sim, dá sim. Quem já foi do sistema, quem conhece o sistema, quem viveu no sistema, sabe muito bem o que é o sistema religioso. O pastor planta bananeira, o pastor coloca o envelope dentro do sapato, o pastor bota o envelope dentro da cueca para tirar, o pastor, mas ele faz de tudo para dar envelope para as pessoas. Você que foi do sistema sabe muito bem do que eu estou falando. Mas vamos terminar de ler aqui esse relato. Não dá para acreditar nisso, Marcelo. Ele disse, né? De onde vem será essas inspiração? Ou essas inspirações? De onde será que vem essas inspirações? Ele disse. Como diz o pastor, ele falou que vem de lá de dentro do útero do Macedo. Logo mais, trago mais relatos, inclusive de um pastor que uma vez falou assim para mim. Quando aconteceu uma situação lá comigo, na igreja, ele falou pelo telefone para mim: eu só não te mato porque eu não posso. É de Deus, né, pessoal? Pessoa que é de Deus, fala assim: ah, não vou te dar um soco, um murro nessa sua cara porque eu sou de Deus, né? Eu não vou fazer essa coisa ruim com você porque eu sou de Deus. Isso prova exatamente o que essa pessoa tem dentro dela, não é verdade? Esse é o espírito que eles carregam, meu amigo. Por favor, não pare com as denúncias. E nós não pararemos com as denúncias. Se você tiver a sua, pode me enviar. RedeRock2021@gmail.com. Ah, você quer mandar o seu áudio relato? 48-9208-2557. Tá bom? Aqui embaixo, aqui na descrição, vai ter algumas coisas. Leia, por favor. E não se esqueça. Assista o vídeo todo. Não fique só a metade do vídeo. Não fique só um pouquinho. Assista o vídeo todo, sempre, porque você ajuda muito o canal. E se você não viu o último vídeo, assista. Assista ele, pessoal. E também, se você gostar, dê o seu like. Um forte abraço. Até o próximo vídeo.